Fuori del 22 settembre 2005, il governo di Aruba, junto con la compagnia petrolera SETCO di Merca, ha firmato un Memorandum of Understanding, questo è un MOU. Onde llega una cierta palabra Shona junto con el presidente de la compañía SETCO en Houston. Ahora es fecha de 13 de mayo próximo, porta histórico para Aruba. Un mandatario de asuntos económicos, comunicación, energía y medio ambiente de acuerdo aquí, queda estipular también cuánto tiempo lo queda atender con diferentes fases. Di negociación. De que saque la cami bisa cu a stipular cu lo hasi un due diligence di parte di gobierno di Aruba e tambe un due diligence di parte di compagnia petrolero SETCO e cu esaki lo messer termina no mas tarda cu fin di novembre 2005 of mas trempang o su turta corda cu esaki in verdata vuole completa anto afirma un documento dia 25 de novembro, caminha SETCO a expressar seu interesse para seguir de processo que nós está caminhando ao e que nós está caminhando para o que nós pode chegar na outro e no fim de dia pode concluir de algo positivo para uma possível reabertura de refinaria. Também a seguinte fase ahorita para vai negociar a heads of agreements com o mestre a ordem completar fim de dezembro. E você tudo acorda com nossa firma, essa aqui, dia 23 de dezembro de 2005, e também a acordar no momento aí para nós dentro de um período que você chama Definitive Participation Agreement, que está eigenlijk a última fase do processo aqui, para nós poder chegar no fim de dia num acordo para uma reabertura de refinaria. A negociação para abrir a refinaria não é uma fácil e tampouco de hoje para amanhã. Sin embargo, o governo assenta na mesa em várias ocasiões. A notícia que eu tenho para o povo de Aruba é o seguinte, que durante as últimas três lunas no país Aruba, governo de Aruba, delegação de Aruba, assenta na mesa em diferentes ocasiões. Aqui na Aruba e na Houston e na Miami e também hopi bes na telefone de um conference call com o executivo de SETCO e a delegação de negociação de SETCO junto com minha persona e também a delegação de SETCO e nós a repassar tour e aspecto na refinaria SETCO mês a hasi e está fazendo ainda diferentes trabalhos na refinaria de Aruba, para parte de tour e bambisa, estimação, inspeção, preliminário e também passando do de documento, de literatura onde suc, e mira Kiko, tá, lo qual lo tá necessário para portar uma reapertura de refinaria, o custo que está aqui de 3 cunê, tur e reto nan técnico que saque da tira da três segunda e tur outra parte nan de segurança que o volume se cumpre com ele e parte nan de meio ambiente também. Segundo o mandatário, durante full e processo aqui, Valero também está para o ordo informar de tur e processo nan. Tu três partido, me tico bisa, a chega durante o último semana e teco obviamente ainda estava a ter diferentes deliberações, negociações telefonicamente também semana passada nós estava na América também e semana prometi que sei toda outra semana estava a ter diferentes momentos que não estava na Aruba e não estava na América e conjuntamente nós chega na acordo com ter um tique mais tempo para acabar todo o trabalho na cutim da cami bisa hopi claro que de todos os três partidos é motivação, está muito grande, está muito positivo, turta para trazer o projeto aqui, turta mira que nós não podemos concluir isso aqui de uma maneira razoável, de tempo, e também positivo, mas ainda falta bastante trabalho para tomar lugar. E agora nós chegamos a um acordo para ter uma extensão, riba é definitivo, Participation Agreement com 6 semanas mais. Então, isso aqui no mês termina, dia 3 de maio de 2016. Aqui, 6 semanas. Esta cena, como por vista, no mesmo momento, com a extensão aqui está um necessário para ser seguro que estava a prometer com a apelação aqui. O governo está sustentando isso aqui,
passou de banda de governo também de Miracu ainda. Tem bastante trabalho com esse acordo completar e de parte de Faleiro também está sustentando isso aqui, passou não também está de acordo com ainda falta diferente aspecto não com esse cabo com ele. Para a TV Canal de 5, Amit Farabukot. A negociação é mesmo roupa de trabalho, onde a parte jurídica está roupa importante, mas também, sem dúvida, a parte financeira. A parte econômica, técnica, segurança e meio ambiente também está roupa importante. Sin embargo, a procedura de negociação está ganhando positivo e está focado para dia 3 de meio nos adelante, o que declara a cultura de negociação e que por 30 de fase de firmamento, onde a cultura 3 partido lo firma.